Beleza é algo maravilhoso, né, gente? Quem não gosta de olhar no espelho e dizer, nossa, como eu tô linda hoje? Tô com a cara bem cansada hoje, tem 2 dias que eu não durmo direito. Vou sair daqui toda torta. Mas a amiga também, ela é sincera. Ela fala quando tá bom e quando tá ruim. Me desculpe, mas eu vou trocar a cor do lápis que eu usei na linha d'água. Assista Camila Coelho no YouTube. Looks lindos e comentários super sinceros. Eu coloquei os cílios postiços e fiz uma pausa pra almoçar, porque eu tava morrendo de fome. Um novo vídeo toda semana no YouTube.